Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos para mais uma série aqui diretamente do nosso final. Final de semana cheio de Warcraft 3 com muito jogo incrível que já aconteceu, que vai acontecer. Nós estamos de um lado Misty, que está 1 contra Ghost, que está 0 nessas quartas de final desse sabadão. Vamos ver o que o Ghost vai aprontar, porque o garoto tá aprontando, tenha certeza disso. E pra narrar junto comigo, nós temos o Tione. Salve aí, manda um salve pra galera, tanto da Twitch quanto do YouTube, velho. Salve, meus amigos, galera da Twitch, galera do YouTube. É um prazer, novamente, aí estar com vocês, meus irmãos. Vamos acompanhar só jogo bom. Vamos lá, então. Ghost... esse bonequinho! Eu gosto desse boneco Force Hero. Legal. Não tem... Ele tem várias falhas, principalmente se você jogar contra Demon Hunter. Você vai precisar jogar de muita longa distância. Mas eu gosto dele, porque ele... todas as spells dele são boas, cara. É um boneco que no late game, o bicho é insuportável, cara. Mas vai ter muito problema no early game, né? Ele tem que tomar muito cuidado com a mana burn, porque senão ele vai ser totalmente counterado, né? E o Misty já vai startar bem, já vai startar. Se ele fechar esse campo sem nenhuma perda, ele já sai level 2. Tivemos aí uma informação: Thiago ganhou do Jonathan, ganhou do Aladdin. Jogo. Cara, Ladinho, você ainda joga hoje, velho? Mas boa sorte, velho. Tá jogando muito, velho. Tá peitando frente a frente contra a galera high level demais, pô. Aí, cara, pô, a galera tá treinando, a gente vê que o Jonathan é um deles. As tropas de um jogador estão sendo. Tem a galera da DHZ, a gente já sabe que são muito fortes, Misty, Pato. Inclusive, agradecer o Pato e o Jonathan, estão me seguindo aqui, a lenda está me seguindo, rapaz. O Pato cara, seguiu, aí sim, velho. É uma honra, né, velho? É. Então, fico muito feliz de ver essa galera animando, né, na nossa cena, cara. Então já temos o primeiro classificado para amanhã na Winner's Bracket. Thiago ganhando de 2-0 aí do Jonathan. Jonathan ainda joga hoje. E para amanhã também temos outro classificado, o Pato. O Pato ganhou aí também do X-Coy 2-0. Já temos os dois confirmados aí que já passam para amanhã. Take your style. Power Taker é um dos streamers norte-americanos. E vai brincar com... Cara, olha esses itens do Shadowhunter, cara! Vamos ver. Porra, mana. Porra, agilidade. Olha o Ghost, velho. As tropas de um jogador estão sob ataque. Interessante, velho. Vamos ver se ele vai conseguir matar antes de nada. É, ele só não pode errar o last hit, velho. É isso. Mais uma poção superior de mana, brother! Caraca, mano! Ah, é tudo que ele precisa contra o Demon Hunter. Sim! É, cara! Se não tivesse Demon Hunter ainda, velho, ia ser um inferno, velho. Ele precisa de agilidade e inteligência, que são os dois atributos aí. Um pra castar magia, outro pra ter um bom DPS. O Hunter é um bom DPS, mas... Uma cidade está sob ataque. Ele precisa crescer bem no jogo. Já vai efetuando uma pressão por aqui. O Misty já pegou o level 3. Vai cair, gente. Chegaram os Wisps. Já puxa várias e várias Wisps. Segue na pressão. Ele tem aquelas duas poções de mana, mas ainda não puxou nenhuma. Caiu o Shadowhunter não. Quero assistir. Olha essa pressão. O Misty sempre trabalhando com dano em cima de algumas wards. E correndo atrás do Shadowhunter. O Shadowhunter tem que ficar bem longe, as velho. Tropas de um jogador. Os Gwents vão chegando perto. Tem que sair vazado daí, velho. Olha os Gwents tentando ir pra cima.
De cada uma das Wisps tentando fazer um impacto, são 4 Grunts. Corre! Corre! É tudo nosso, Forks. É tudo nosso. Os caras vão spamando coisa do Amores, velho. É engraçado. Vai jogar Steph, vamos ver se ele dá uma voltinha por aqui. Eu tô dando risada dessa perseguição aqui. Olha. Caraca, gastou uma só pra se curar, velho. Não sei se valeu Sim. tanta pena. É. As tropas de um jogador estão sob ele vai ter que usar mais uma cura antes de rodar o Mana Burn. Aí, deu. Ok. Ok. Pit Lord. Ele não correu pra base, né, irmão? Olha esse Pit Lord aqui. Vamos ver. É um all-in, cara. Isso é um all-in na minha visão. Essa aqui, fazer um all-in sem o principal herói de suporte vai ser bem ousado, velho. Ele vai ter que gastar o Steph logo, enquanto o Pit Lordzinho tá ali, tentando forçar alguma coisa. Vai rodar a poção superior de mana agora, do cooldown. Depois vai chegar, vamos ver. Será que dá pra segurar? Nossa, curia no último, mas não! Ai, segurou demais esse Steph, velho. Segurou demais esse Steph, cara. E agora o Ghost vai forçando a briga. Perdeu o principal herói dele, cara. O principal. Não podia ter acontecido aquilo ali. Mas foi legal de ver o Ghost sendo abusado, cara. Eu gostei. Ah, é? Gostou de ver o Ghost sendo abusado, velho? Ui, isso é estranho. Não nesse sentido. Não, mas tudo bem. Mas sendo ousado nesse sentido. Shadow Hunter aí, cara, ele mostrou que porra, velho. Né? Apostou. Mas... esse é o quesito, querer surpreender, e querer surpreender o Mystic, que já tem décadas de experiência, velho. Ele já reconheceu, ele viu o Shadowhunter e falou, cara, eu sei o que você vai fazer, velho. Você não vai surpreender alguém que já tem tantos e tantos anos. É difícil você trazer uma estratégia nova assim, né? Mas foi um bom jogo aí do Mystic, e o Ghost ainda joga de novo, né? O Ghost ainda joga. Tanto o Ghost quanto o Jonathan. No caso, o Aladdin ainda tem jogos hoje. Eu acho que eles estão um pouquinho mais tarde. Eles só jogam às 23 horas. Certo. Deixa eu dar uma olhada na tabelinha. Não, calma aí. 21.